Olá galera, estamos de volta aí com mais um vídeo no canal. Estamos tipo perdido, mas agora não é dentro da cidade de Realeza, né? Agora é perdido no mato mesmo. Estamos perdidos no mato sem cachorro, hein? Saímos da BR sem cachorro. Tinha uns cachorros ali atrás, mas era do vizinho. Não tem um limão para roubar aí não? Não. Ah, eu gosto de roubar limão. Mas não tem. Não tem? Não. Ô gente, aqui não tem nem limão pra gente roubar aqui. Sacanagem, hein? Tem uns cachos de banana bonitos. Cacho de banana? É. Ah, isso é perigoso. Mas não tá bom, hein? Aí pegando no cacho de banana, pega no cano na espingarda, hein? Caçador tem bastante aí. Bom, galera. Olha que planta bonita. Gente, estamos tentando sair numa estrada que nos leve a Matinhos. Mas a gente tá perdido aqui no meio de um matinho também, né, mano? Estamos. Já tentamos sair, a gente entrou faz um bom tempo aí. Estamos uns 20 minutos rodando, olha aqui a outra estrada. Tem uma estrada aqui para a esquerda que eu acho que... Ih, aí eu não sei não. Não sei se essa estrada aqui vai sair na rodovia que leva a Matinhos. Olha um cavalite. Cavalite tem bastante aqui. Pouco top. Muitos cavalos. Uma casa abandonada. Daniel, chácara Daniel. Pessoal, nós estamos aqui. Aqui tem de tudo um pouco. Menos informação, não vi nenhuma pessoa. Vi um velhinho lá atrás, né? Aí tem alguém roçando. Mas lá no fundo. Olha aí uma casa, mais uma propriedade bonita aqui do lado direito. Essa estão construindo, né? Vai ficar legal esse lugar aqui, pelo que eu tô vendo. Não conheci esse lugar, tô passando pela primeira vez aqui. Meio perdido, espero que nós tenha combustível para chegar do outro lado, porque a gente não sabe onde é o final. Pode até que esteja perto. Mas para quem pega qualquer estrada e se manda sem rumo, é isso que acontece, né? Depois não sabe se vai sair ou não vai sair. Verdade. Voltar para trás, a gente sabe que é uma opção, mas só que está bem longe para voltar. Propriedade, proibida a entrada de propriedade particular. Legal. Olha, pelo tipo dos matos que tem aqui para dentro, para frente, parece lugares que alaga tudo, porque aqui alaga tudo, pessoal. Aqui quando é tempo de chuvarada, muita chuva, muita enchente, aqui vira um lago. Pelo jeito nós estamos chegando na BR. Não dá nem para mostrar o Morro do Gigante lá em cima, pessoal, porque tá muito nublado. Passado. Lá. Muita cerração, muita neblina. O Morro do Gigante sempre é coberto de neblina. Agora há pouco ali atrás da... Opa, enxerguei um carro passando ali na frente. É, nós estamos na BR, aí ó. Olha, estamos chegando na BR que vai a Matinhos. Ou vai para Curitiba. Para a direita, Curitiba. Está tremendo bastante essa câmera, mas acredito que vai dar para assistir o vídeo. Quero pedir para vocês aí perdoar nós aí, porque não está muito fácil de gravar nessa estrada que está. Olha aí, ó. Olha onde eu vou pescar! Ah não, amor, isso tem que mostrar, isso tem que mostrar, isso é coisa para ser mostrado, mano. Vocês têm um carro atrás, aqui não passa carro praticamente. Aí, morte. Ó, pessoal, aqui tá ponte e o rio aí, ó. É aqui que nós vamos pescar, né, amor? Não sei minhoca da onde, né? Vamos encostar lá, ó. Tá bom, hein? Será que nós achamos uma minhoca? Ah, nós achamos, né? Em algum lugar aí. Olha aí, galera, a ponte tá bem pertinho da água. Acho que a ponte não tá baixando, né? Posso passar? Passar. Eu acho que é forte essa ponte. É de concreto. Vamos encostar o carro aqui, ó. Ó, aí também tem. Ó, um pedaço de linha ali, o rede, sei lá. Não sei se é linha ou é rede. É, não dá muito pra facilitar, gente, por causa do banhado, deixei, né? Deixei bastante espaço, se alguém quiser passar, né? Pode passar de boa, né? E eu acho que já andaram cavando ali pra tirar minhoca, pelo visto. É, vamos ver se tem minhoca aí. Se tiver minhoca, deve ter peixe. Porque o lago grande, apesar que... Deve ter taraíra aí. Vamos ver.
Olha aí, gente. O pessoal já andou cavando aí, ó. Pra tirar minhoca. Tá cavando bastante pra tirar minhoca. É, se tiver minhoca, provavelmente vai ter peixe. É um lugar muito molhado, tudo muito molhado. Aqui é um banhadal, isso aqui é tudo ali banhado. Tinha uma casa, acho que certo, abandonaram a casa por causa da... Da água, né? Da água aí, ó. Gente. Vai acumulando água, agora tem, é bonito aqui, ó. Aqui que legal. É, o pessoal para aí pra pescar mesmo. Para. Aí tá a pontezinha aí, gente. E é puro banhadão aí. Deve estar peixe bom. É provável que tenha peixe aqui. Não sei o que que eu vou botar na ponta do anzol. Vou ver se tem alguma minhoca ali. Nós jogamos fora as minhocas. Nem tinha, né? Nem tinha. Gente, lá ontem eu achei uma cobra para pescar com um pedaço de cobra. Mas hoje eu nem sei se eu vou conseguir uma cobra. Vamos ver quem se consegue, né? É, pode ser uma condinha nova, né? Uma conda novinha. Bom, gente, eu não sei se vamos conseguir isso. Nós temos carne ali? Não temos. Nem só carne, linguiça. Nem carne. Tem linguiça? Uhum. Ah, tem peixe que come linguiça agora. Calma aí, vou ver o que eu achei aqui. Se é uma linha de pescar, ou é uma rede. Uma linha de pescar? É, dá pra fazer uma vara boa. Olha ele medindo aí, gente. Quantos metros dá? Já deu 5 metros, já deu um nó. Gente, a gente passando por essa BR e a gente não sabe o que tem aqui, né? Nunca sabe, né? Aqui é um lugar. A gente se engana porque a gente não conhece e também. O lugar não mostra o que tem atrás, né? Porque você passa pela BR, não sabe que tem rios aqui, muita casa, muitas casas bonitas para lá, moradores antigos também tem aí dentro desse matão, muitas propriedades ricas tem ali, e ainda um rio bem bacana aí, onde pode ser que a gente ache algum peixe. Só que embolaram a linha e os caras não tiveram paciência de desembolar. Deixar desse tipo aqui, mas eu vou desenrolar a linha deles e vou levar. É, pode me servir na próxima pescaria, em algum rio, dá para fazer uma vara de pescar bem legal. Tem, pelo jeito, dá uns 10 metros, 10 ou 15 metros de linha aqui. Eu era bom desenrolador de linha quando era piano, pescava, né, no rio. Era rapidinho para mim desenrolar as linhas. Tinha gente que começava a cortar as linhas e falava, não corta aí, deixa que eu vou desenrolar. Nem que não era minha, eu desenrolava para os amigos. Eu tinha prática, não era boa. Hoje eu não sei como é que tá, mas na época eu desenrolava rapidinho um rolo de linha mesmo. Podia ser 100 metros de linha embolada, eu tinha uma habilidade. Hoje eu estou meio desabilitado, mas estou indo. Pois é, amor? O que você tem para dizer para o pessoal a respeito da próxima van que vai rodar com a gente? Por enquanto ainda não tenho nada. Tem novidade? Não. Gente, mais uma vez vamos medir a linha. Ó, galera, para um braço normal, que eu considero que o meu é normal, um metro é assim, ó. Ó, medir um metro. Se mede aqui, ó, na ponta da mão aqui, ó, na ponta do dedo, ó. Vira o queixo um pouquinho aqui, ó. Um metro. Ó, medir lá. Vou pegar a treina e medir. Ó, um, dois, três. Ó, vai dar bastante. 8, 9, 10, 11. Ó, galera, praticamente 12 metros de linha. Dá pra fazer uma boa varada de pescar, né, mano? Dá. Um caniço. Galera, vamos ver o que tem aqui, amor? Não.
Se você tem alguma coisa, vamos pegar a enxadinha. Vamos cavar no barro, hein? Tá cavando aí pra ver se acha minhoca. Já achou minhoca, amor? Cavei uns 2 metros aqui, achei uma. Uma só? Já, pra começar, vou descobrir se tem peixe. Cadê? O que vão colocar? Vou ter que achar alguma coisa pra nós colocar a minhoca, gente. Porque o nosso pote nós deixamos lá na van, né? Não. Até uma garrafinha, se você cortar, dá pra colocar minhoca. Vamos então achar um negócio. Gente, a minhoca vai ter que ser posta aí na sacola mesmo. Porque estamos sem pote, então põe aí na sacola. Tem mais uma? Opa. Pra começar, pra ver se tem peixe, já dá. Ó, tem mais uma bem jaguaria aqui, ó. Coloca lá o teu anzol, pescar. É que nós não precisamos tripé, né, pra gravar. Não. Opa, opa, opa. Achei uma das boas aqui, ó. Essa que pula aqui é bem louca. Ó, achei uma minhoca doida aqui. Pula que nem uma minhoca mesmo. Essa tá brava. Essa aí tá indicando que os peixes aqui são perigosos. Ó, pessoal, pra desespero, quem viu essa terra molhada, igual que eu cheguei, pra ter uma lama aqui nojenta, muito molhada, esquisita, eu pensei que não ia ter nada de minhoca aqui. Pra ver se tem peixe, já dá. Se tiver peixe com 3 minhocas, dá pra pegar uns 8 peixes. Então bora lá, né? O que vocês acham, fechadinha? Ajuda pra caramba, hein? Fechadinha tem dado uma força. Pessoal, deixa o seu like. Vamos encerrar esse vídeo. Se caso nós conseguirmos os nossos peixes, né? Vai encerrar o vídeo sem nem mostrar se tem peixe? Não, vou mostrar no próximo. Eles que sigam nós aí no vídeo. Vou deixar pra no suspense. Vou deixar no suspense. 12 minutos. 12 minutos. Gente, muito obrigado então. Um forte abraço a todos vocês aí. Não, vê se tem peixe aí. Fica um barulho pra cá. É um carro que tá vindo. Ah, tá vindo o carro aí. Tá legal. Então tudo bem. Vamos ver. A gente vai achar um peixinho. É. Tchau, pessoal. Até o próximo.